Gente, mais uma vez estamos aqui para apresentar mais uma vez o canal Mundo do Aprendiz. É isso, é mostrar as belezas do sertão, é mostrar a nossa natureza, é mostrar a nossa sobrevivência, como nós vivemos aqui. Gente, é um canal matuto. Aos poucos nós vamos nos aprimorando, mas nunca vou deixar de dizer que sou matuto, sou do sertão, sou sertanejo, me orgulho da minha terra. E gente, por que que eu parei aqui? Porque quando eu passei no outro vídeo, onde foi preparando a terra para plantar o milho, aqui estava as máquinas fazendo esse plantio direto. Eu até comentei, será se vai prestar? Eu fiquei até na dúvida, né? E olha como é interessante, o milho não tem diferença, não tem diferença. Aqui acontece que vai, o cara, quem fez a plantação economizou. Porque em vez dele tombar de novo, foi feito o roço ano passado, simplesmente ele já veio com aquele maquinário especial, fez a plantação direta e aqui está. Gente, não esquecendo, no outro vídeo eu falei que teria um quadro onde seria Momento Curiosidade. O Momento Curiosidade de hoje é em relação a esse grão precioso, que é o milho, né? Então não deixe de assistir o vídeo, porque lá na frente vai ter algo interessante, vai ter um pouco de conhecimento. Gente, eu quero também agradecer a vocês de coração, vocês que se inscreveram, vocês que deram like, vocês que comentaram, vocês que estão compartilhando, você que está assistindo agora pela primeira vez, volte e assista de novo, compartilhe com seu amigo, com seu irmão, compartilhe com seu pai, compartilhe com aquela pessoa que está lá no outro estado, longe da gente aqui, né? Que vai ver a nossa beleza aqui, vai ver a nossa cultura. É isso que eu quero mostrar para vocês. É isso que eu quero, eu quero fazer de tudo para mostrar a cultura do sertão, o sertanejo que gosta do cuscuzinho, preparado pelo milho, né? Cuscuzinho que vem daí dessa grandeza que Deus manda para a gente. É isso que eu quero mostrar. Então eu peço a vocês que me ajudem, não deixe de se inscrever e comentar o nosso vídeo. Entendeu? Muito obrigado, mas na frente tem mais. Então gente, continuando o que eu falei da terra, o plantio direto e a terra que foi tombada, toda virada a terra para plantar. Essa aqui, ela foi tombada no mesmo dia que eu passei lá, que vi a máquina fazendo o plantio direto daquele, eles também estavam tombando e plantaram. E por incrível que pareça, eu pensei que lá não ia ficar legal, e eu estou achando esse milho aqui mais ruim do que o de lá. E o que eu observei? Quando eles fazem o plantio direto, eles passam um produto que mata o mato todo. Aí quando o grão nasce, nasce só o milho, e aí ele vai se formar melhor. Esse aqui eu estou vendo que já está com mato, né? O mato já começou a sugar com certeza o adubo que foi colocado na terra aí. Talvez seja por isso, né? Talvez seja por isso. Também pode ser por conta da semente. A semente lá pode ser uma semente melhor do que essa. Mas assim, eu quero mostrar para vocês que o plantio direto, para aquele plantio que prepara a terra, vira, tomba tudo, gradeia, não faz diferença não, viu? Não faz diferença não. Eu pensei que tinha diferença, eu pensei que esse seria melhor. No entanto, o de lá está demonstrando melhora no milho. Está demonstrando melhora na planta. E é isso aí, vamos seguir. Lá na frente tem mais. Dando procedimento ao vídeo de hoje, já estamos no povoado Bom Jardim, onde nós temos aqui nosso pequeno pedacinho de terra, né? E já estou no meio da roça aqui, ó, na grandeza, viva Deus, na natureza, né? Aqui eu me sinto feliz demais quando eu estou aqui. Isso eu lembro do meu pai. Meu pai, ele com 80 anos, ele ainda botava roça. Às vezes falava, mas seu João, o senhor aposentado, sua mulher aposentada, o senhor ainda está na roça. Mas era a alegria dele se ele estivesse na roça. Então isso também me deixa feliz, porque quando eu estou aqui na roça, eu estou lembrando do meu velho pai. Criei na roça, estudei pouco,
mas aprendi um pouco a lidar com o que o sertanejo gosta, que é a roça. E como, pessoal, vocês estão vendo aqui, eu estou no meio da roça, do lado aqui a natureza, está ali o mato, ali, ó, isso ali é a natureza, do outro lado está o rio. Como não ficar feliz num lugar desse, né, pessoal? Talvez esteja até ouvindo um cantinho da seriema aí, ó. Tá vendo aí? Isso aí está agraciando o nosso momento. Pessoal, olha como é que está o milho. A beleza. Que presente que Deus está dando a gente, né? O milho está aqui em torno de 40 a 50 centímetros. Daqui a 2 meses, mais ou menos, esse milho vai estar maduro. E aí a gente vamos retornar, quebrar aqui um milho, levar um saco, 2 ou 3. Porque assim, eu fico feliz quando o milho está maduro, que eu encho um saco de milho, levo para casa para comer, fazer a canjica, fazer a pamonha e distribuir com os amigos. Eu fico feliz quando um amigo recebe um saco de milho que eu quebro e levo. Sempre gosto de fazer isso. Como também gosto, que às vezes um amigo leva um saco de milho para mim, uma espiga, 2. Também fico feliz. A gente aqui, sertanejo, tem essa mania de dividir. A gente sempre divide quando a gente tem. Isso é uma grandeza, né? Então, como já mostrei para vocês o tamanho do milho, mostramos o início, que foi preparando a terra. Pessoal, eu vou chamar uma vinhetazinha para mostrar a vocês aquela promessa que eu falei, o momento curiosidade. Eu acredito que algumas pessoas não tinham conhecimento do que vai ser passado hoje aqui. Então, pessoal, aqui o milho, esse grão tão precioso, um dos grãos mais plantados no mundo, mais consumido, é o milho, né? Muitas pessoas não sabiam. Esse bichinho aqui, ele foi domesticado há mais de 7 mil anos pelos índios no estado do México. Muito tempo, né? No início, quando descobriram o milho, a espiga de milho tinha por média de 2,5 cm a 3 cm. Eu não sabia disso, né? Muita gente também não sabia. Mas é bom que a gente está tendo um pouquinho de conhecimento. Então, de lá para cá, de 7 mil anos, quer dizer, de 2,5 cm a 3 cm, olha qual é o tamanho da espiga de milho hoje. Hoje uma espiga de milho está em torno de quase 30 cm de tamanho. Ela tem até mais de 20 carreirinhas. Como evoluiu, né? Como o homem evolui as coisas. Então, de 7 mil anos para cá, a diferença é que já se encontra. Gente, também, eu vou já puxar um pouquinho para o momento. Digamos assim, eu acho que desde 7, 8 anos que eu ando para a roça, né? E eu lembro que se plantava a roça antigamente, preparava a terra, queimava a terra, e aquela cinza servia de adubo. Naquela época, uma tarefa de terra que dá mais de 3 mil metros quadrados, mais ou menos, ela dava em torno de, quando dava muito bom, ela dava em torno de 15, 20 sacos no máximo, uma saca de 60 quilos. Quem conseguia produzir 20 sacas de 60 quilos em uma tarefa de terra, era um herói. Eu via meu pai comentando isso, que Ave Maria, a roça deu um absurdo, deu 20 sacas de 60 quilos. Hoje, a evolução do milho, com os milho genético aí, com a preparação, com a mudança do homem, eu estou falando na minha linguagem, eu sou tabaréu mesmo, então, pessoal, não estranha aí, eu não posso falar diferente do que eu sei, falando isso. Então, a diferença hoje, uma tarefa de terra, aquela mesma tarefa de terra que tem 3 mil metros, mais um pouquinho, eu não estou com a cor certa, hoje chega a produzir mais de 50 sacas de milho de 60 quilos. Quer dizer, de 20, isso de 35 anos para cá, já se encontra em mais de 50 sacas de 60 quilos. E também, gente, prosseguindo o nosso momento curiosidade, que vocês já descobriram quantos anos mais ou menos tem a descoberta do milho, a evolução do milho, que é mais de 7 mil anos, o milho também
é um alimento rico em oxidante. Isso significa que serve para várias coisas no corpo da gente, né? O milho vai ser bom prevenção do câncer, o milho vai ser bom, nos ajuda a não ter doença de coração, o milho nos proporciona também aí uma parte da pele, deixa um estado de como você fica mais jovem quando você come o milho, entendeu? O milho, por ser também, por ter grande parte de vitamina C, ele também vai nos ajudar ao reforço dos ossos, dos dentes e muitas outras coisas. Muitos benefícios vêm através desse grão precioso. Então esse foi o momento curiosidade. Aqui a gente ficou sabendo que o milho tem mais de 7 mil anos domesticado, porque isso aí, quanto tempo? Isso aí foi da criação de Deus, né? Deus que criou. O homem que vem evoluindo as coisas. Mais de 7 mil anos para chegar onde estamos hoje. E também os benefícios que o milho nos proporciona, né? Sendo que tem mais outros momentos de curiosidade a partir do milho, quando viermos fazer aqui a outra parte, quando o milho estiver no pendão para maduro, aí eu vou mostrar mais um pouquinho para vocês do que eu aprendi sobre o milho. Entendeu, pessoal? E é por isso, pessoal, que eu digo que o sertanejo a gente sabe. Rapaz, por que que esse cara é velho na idade, mas se olha assim ele é novo? Por quê? Porque como um cuscuzinho, o cuscuzinho com leite, o sertanejo como cuscuzinho com leite de manhã, o sertanejo como cuscuzinho com leite à noite, meio-dia, a gente vai lá ainda, pega o feijão e bota em cima do cuscuzinho. Algumas pessoas em alguns locais aí que eu já vi, pega o cuscuzinho, bota o café, o leite e mistura do cuscuz. E é gostoso. É isso que eu estou falando, porque eu vi aí um vídeo de um amigo meu aí, meu amigo Samuel, do canal Meu Interior Minha Vida, a qual eu mando um abraço para ele, que tem me dado grande força, grande apoio. Meu amigo, que Deus ilumine você, que você cresça cada vez mais pela sua humildade. Gente, também eu quero pedir para vocês, assim como se inscrevam no meu canal, assistam, dê um like, compartilhe, vão lá, dê uma olhadinha também no canal desse rapaz aí. O cara é espetacular, é um jovem, mas o cara é atencioso, entendeu isso? Então vocês passem lá, dê uma olhadinha no canal Meu Interior Minha Vida, que vocês vão ver muito conteúdo bom. Eu estou aprendendo com ele, né? E a gente é assim, a gente vai vivendo, vamos aprendendo e cada dia vai seguindo, né? Ninguém sabe de tudo. Como eu já falei, eu tenho muito a aprender, até mesmo por isso que eu escolhi esse nome, Mundo do Aprendiz, para o meu canal, porque eu tenho muito a aprender e eu aprendo vivendo. Como eu já falei, eu estudei pouco, mas eu aprendo com a vida. Quando eu erro aqui, eu tomo por exemplo, para não errar mais lá na frente. Conto com vocês. Léo, eu já falei a Léo algumas vezes. Léo, deixa eu filmar você para você dar uma palhinha. Mas Léo não quer. Não quer aparecer não, ó. Ele disse que só quer aparecer quando tiver 40 ou 50 mil inscritos. É isso, Léo? Uhum. Então, que venha o inscrito para ver Léo, viu? Deixa aí no mistério. Ele disse que não precisa ter 40 ou 50 mil inscritos não. Ele disse que quando tiver 50 visualizações em um vídeo, ele aparece. No próximo vídeo ele aparece. Vamos dar uma caminhada. Vamos só dar uma 50, caminhada. Ele disse é que pouco. Eu tô medindo, ele disse que eu tô medindo. Mas de vez em quando contar uma mentirinha também, faz parte, né? Faz parte, tá? Pra alegrar, pra divertir um pouquinho. É, pessoal? Então, tô dando uma caminhada aqui na roça, pra vocês verem a evolução da nossa plantação de milho. Chega pra cá, Léo, pra você ouvir eu falar. Eu sou muito grato. Sou muito grato pelas bênçãos que Deus tem me proporcionado. Às vezes até me emociono quando falo esse tipo de coisa. Eu saí do zero. Eu sou de família muito humilde. Não sou rico, mas tenho tudo o que peço a Deus. Interessante. Eu peço um grão e Deus me dá uma mochila incontável. Essa é a minha vida. Então, com a ajuda de vocês, eu peço que me ajudem nessa nova jornada
que é fazer esse canal crescer. E quem sabe, através do crescimento desse canal, com a ajuda de vocês, a gente possa ajudar mais pessoas também. Que é muito interessante. A gente tem que viver nesse mundo, não é só para a gente não. Temos que viver nesse mundo para um todo. Porque ninguém vive sozinho. Hoje, eu não sei se é um presente de Deus, que ele deu uma levantadinha no tempo. E aí, o Léo tá filmando aí, sorrindo, né? É. Léo, meu cinegrafista, é o meu editor. E quando comentarem aí, mande um alôzinho para Léo, ele gosta. Gosto, pode mandar. Vou comentar também. Responder os comentários. Não tem como agradecer. Não tem como agradecer o que o Criador nos dá. Às vezes vem algo que você pensa que é perca, mas não, é preparado para a sua vida. Se vem alguma coisa na sua vida que você esperava grande e veio um pouco pequena, quem sabe se aquela grandeza que você esperava não era para ser algo pior na frente. Então Deus sabe o momento certo das coisas acontecer na sua vida. Tudo que vier na sua vida, agradeça. Eu só tenho a agradecer. A gente vive e aprende. Inova. Gente, é importante isso. É importante você descobrir coisas novas na sua vida. Porque a vida da gente é tão curta. Se você não aproveitar e você ficar naquela mesmice o tempo todo. Então, tente descobrir o novo. Que é sempre bom. O nosso canal, logo em breve, também vamos mostrar a vida de algumas pessoas. Vamos mostrar a vida de alguns artistas. Eu sou muito fã de arte. Eu tenho um lado artístico também. Na arte de ferro, eu sei fazer algumas peças que é interessante. Logo em breve eu vou mostrar algumas peças feitas por mim. E eu posso me considerar, Léo, adianta mais um pouquinho, porque senão você não vai ouvir, né? O pessoal não vai ouvir eu falando. Eu posso me considerar que eu sou filho de dois artistas. Porque o meu pai, na arte de ferreiro, ele era muito bom, era muito conhecido. Fez muitas coisas boas na arte de ferreiro. A minha mãe, na arte do barro, ela também fazia muitas coisas, carrancas, aqueles bois de barro, aqueles bonecos de barro. Ela só não praticou muito, né? Porque ela era muito trabalhadeira. Minha mãe teve 12 filhos para criar. Então, como eu falei, pessoas muito humildes. Então, não dava tempo para fazer, para se integrar à arte. E sendo que, hoje, o mundo da arte já não tem tanto reconhecimento. As pessoas não dão tanto valor. Imagine há 40 anos atrás, né? Você fazia uma arte, ela chegava, achava belo, achava bonito, mas não dava nada. Aí como é que você ia sobreviver? Como é que você ia criar 12 filhos? Você tinha como deixar de trabalhar na roça de alguém para ganhar um dia e comprar a comida dos seus filhos? Ou você ia fazer arte e botar na frente da sua casa para o pessoal admirar? E era assim que era antigamente. Você fazia uma arte, por bela que fosse. Você deixava na frente da sua casa, o pessoal passava, admirava, mas não dava nada. Mas meu pai e minha mãe eram grandes artistas. Porque meu pai na arte de ferreiro e na arte de fazer objetos de madeira também. Ele fazia muita coisa bonita, né? Esculpia na madeira muito bem. Meu pai esculpia coisas na madeira muito bem. Porque eu não posso mostrar a vocês. Porque, igual falei, eles não se dedicavam a isso. Só que tem uma peça que ele fez, que eu já procurei, está com a irmã minha.
eu acho que está em Minas Gerais. É uma rebeca, um violino, né? Isso feito pela mão dele. Eu vou pedir que ela mande a foto e um outro vídeo aí eu vou postar para vocês, para ver como um pouquinho da arte, né? Do meu velho pai, saudoso João de Libano.